gente! E aí, tudo bem, Chuchu, com vocês? Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam todas muito bem, mas se não tiverem, saibam que vai ficar, porque o nosso Deus, ele é bom. Até aqui tem nos ajudado o Senhor, não é mesmo? E por isso nós estamos muito alegres. Hoje é segunda-feira, dia 19 de dezembro, 5 dias aí para o Natal. E aí, meninas e meninos, vocês estão animados para o Natal? Pra véspera aí, tão animado? Ai, ai. Bom, meus amores, acabei de deixar a Mandinha lá no ponto, lá. Porque agora é essa nova rotina, né? De acordar bem mais cedo do que eu acordava antes. Eu até tô gostando bastante, sabe? Acordar bem cedinho. Porque daí o dia da gente rende tanto. E dá pra você fazer um bocado de coisa, é ou não é? Pois é. E hoje o tempo aqui, sabe, tá meio termo, gente. Tá meio querendo chover de novo. Choveu essa noite, porque a terra aqui tá bem úmida. Então choveu. Vai ser um tempo bem gostoso aqui, sabe? Tá bem fresquinho. Eu gosto desse tempo assim, quando fica meio termo. Bom, agora eu tô voltando pra casa. Mandinha já pegou o ônibus, graças a Deus. E já fiz café, mas eu ainda não tomei café. Miguelzinho, Letícia tá dormindo. Eu ainda tenho umas coisas para poder organizar em casa, gente. Confesso para vocês, é uma semana já que a gente tá aqui na chácara e eu ainda não consegui colocar as coisas em ordem. Mas hoje eu vou me esforçar para poder arrumar as roupinhas do Miguel no guarda-roupa, na cômoda. Eu preciso. Ai, tô ofegante, gente, com a subidinha aqui. Eu preciso estar separando algumas roupas, sabe? Que eu preciso estar doando do Miguelzinho que não serve mais para ele. Uns sapatinhos também. E tá colocando algumas coisas da sala no lugar. Bom, e é isso. O amor, ele vai terminar de trazer o restante das coisas. Eu acho que hoje, entre hoje e amanhã, falta pouca coisa agora pra ele poder trazer. E vou compartilhando com vocês, tá bom? Um pouquinho mais aqui da nossa rotina na chácara. Espero muito que vocês gostem, tá bom, lindonas? E é isso, gente. Cansei, mulher. Raios e trovões! Meninas, 11h25 da manhã, nós estamos almoçando, ó. Que eu tenho uma linguiça e meia, arrozinho branco. Miguelzinho tá aqui papando. Fala, oi, Chuchu. Você tá comendo o quê? Linguiça? Olha o papazinho do Miguel, gente. Arrozinho branco também com linguiça. Tá gostoso, filho? Não? Não tá gostoso, papá? Não acredito. E como que você tá comendo se não tá gostoso, hein? Tá gostoso? Tá gostoso? Tá gostoso? Pergunta pra Chuchu se elas querem. Fala assim, quer almoçar, Chuchu? Vocês querem carne, papá? Isso, vocês querem carne, papá? E é isso, gente. Vou almoçar aqui, tá? Já vou pegar a casinha aqui já. Bom, já terminamos de almoçar, gente. A Letícia tá trazendo pra mim. Ai, que menina tonta. Letícia, para de ser palhaça. Você acha, Letícia, que tá com vergonha de aparecer? Oxi. Não, não tenho vergonha, eu tô feia. Tô arrumada. Olha, ela tá trazendo as coisas lá da sala, gente, ó. Pra cá, tá? Parece que o amor já chegou. E agora eu vou colocar aqui as coisas aqui em ordem na sala, no quarto. E ela vai tentar organizar a sala lá pra mim. E, gente, a bagunça que ainda tá aqui, ó. Oi, filho. Oi, cachorro de quê? Ah, você quer o quê? Você quer TT? Você acabou de almoçar, você quer TT? Sim. Olha só, tem bagunça ali ainda, ó, que eu vou organizar. Tem essas bagunças aqui. Tem esses sacos que estão aqui, tá vendo? Ó, que eu preciso ver, acho que aquilo lá é roupa do Miguelzinho, tá o nome. Esse saco aqui eu nem sei o que que é, porque não tem nome nesse saco, vou abrir já já. Aqui também, a Letícia que colocou esse sapato aqui em cima, não era pra estar aqui não. Isso aqui também é mais roupa. Ó, aqui ainda tá, minha filha, uma zona. Olha pra isso. Ai, meu pai do céu. E aqui são as trouxas. Eu não sei se é roupa minha. Eu não sei, gente. Vou dar uma olhada aqui, tá? Só que antes eu vou estar fazendo TT do Miguel, porque ele quer TT. Aquelas duas trouxas que eu tinha mostrado pra vocês, não era de roupa, de cama, nem roupa minha. Era tudo de coisa de cozinha. Tapete,
paninho de limpeza, bom, enfim. E tem esses negócios aqui que é do guarda-roupa, ó, que é inalador, bolsa, minha, essas coisas. Vou estar colocando aqui em cima da cama pra poder estar organizando. E eu vou ver se eu vou deixar dentro do guarda-roupa mesmo ou não. Dependendo, acho que nem deixo mais dentro do guarda-roupa, viu, gente? Vamos ver. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason.
We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Bom, agora são 3h04 da tarde e eu já arrumei boa parte das coisas da roupinha do Miguel. Tô aproveitando também, como eu disse pra vocês, tô separando, tá? Bastante roupa que não servia no Miguel e eu tô separando pra poder doar. Sapato também, tá, gente? Muito sapatinho dele que não servia mais no pé dele e ficava ali só ocupando espaço. Aí eu pedi pra Letícia tá separando sapatos pra mim, tá organizando sapato pra mim. Ela ainda não terminou, ela... né, tá fazendo isso pra mim, tá? E eu já comecei a organizar algumas coisas na cômoda, e eu vou mostrar pra vocês, ainda falta bastante coisa, tem bastante coisa aqui na cama ainda, tem mais dois sacos de roupa do Miguel pra vocês terem noção, e ele tá dormindo, só que eu vou mostrar pra vocês agora um pouquinho, e depois eu vou fazer uma pausa aqui, gente, vou lanchar, porque eu tô com fome. Só, tá vendo, ó? Sapatinhos, ó, os que não servem, tá aqui, tá dentro desse saco aqui, essa sacola. Então, ó, aí aqui ainda tá uma baguncinha, tá, gente? Que eu ainda vou organizar. Aí, tá vendo aqui, ó, nas gavetas da cômoda, ó. Aqui eu vou deixar as calças dele pra poder ficar mais fácil. Vou separar uma gaveta de calça, ó, uma gaveta só de blusa, de camiseta, né? Uma gaveta só de blusa de frio dele, ó. E aqui é bermuda. Tá vendo, ó? Então, por enquanto, tá assim, tá? As gavetas dele, ó. E ali eu vou pedir pra Letícia tá guardando o sapatinho dele. Aqui, gente, esse negócio aqui eu coloquei, porque aqui tá os nossos sapatos. Deixa eu mostrar pra vocês já logo também, ó. Deixa eu só tirar esse tripé daqui, pera aí. Fecha a porta do guarda-roupa. Aí aqui, ó, eu já deixei os meus sapatos, o sapato do Claudir, do Mor. Ó, tá vendo? Aqui são as minhas sandálias. Aqui são os meus tênis, algumas sandalinhas minhas, que também é tênis. Que também é parte minha, tá, gente? Aqui também, ali é do Mor e algumas minhas. E ali embaixo é do Mor. Então, essa organização de sapato ficou assim. Então, tá ótimo assim. Assim a gente consegue se achar perfeitamente. Olha, meninas, meu lanchinho da tarde, tá? Eu vou comer um iogurte natural, aquele desnatado. Coloquei aqui xilitol pra adoçar. Coloquei uma colher de geleia de morango. E também coloquei meia colher de psyllium, tá? Então, esse aqui vai ser meu lanchinho hoje, nessa segunda-feira. Oh, no. With your words on repeat, I will break like a twig. Under your feet, don't you say that you didn't want me. You turned me upside down and then you're in my bed and under my skin. Aware.
take a deep breath. I can make you smile when I let you into my. Gente do céu, eu achei que nunca mais fosse acabar. Sério mesmo. Olha, forrei toda a minha cama, minha filha, mas com esse serzinho aqui, ó. O pai dele tava aqui com ele, o pai dele correu já daqui. Tá vendo? Ele acabou de mamar a mamadeira dele, onde é que tá, ó. E eu vou dar banho nele já já. Vou só finalizar aqui e mostrar pra vocês. Já coloquei feijão pra cozinhar, pra vocês terem noção. Gente, gente. Fala, amor. Eu tô fedido. Escutou isso, amor? Você tá o quê, Miguel? Fedido. Mãe, eu tô com o papai. Gente, esse menino. Vai lá com seu pai. Tô fedido. Aí ele tá todo suado, gente. Ele tá cheirando, sabe, azedo por causa do suor. Ai, meu pai do céu. Bom, voltando aqui, gente. Ai, eu até me perdi onde é que eu tava. E já cozinhei feijão já. Tem arroz pronto, graças a Deus. Vou só dar uma fritadinha só no filezinho de sassame. Tá temperado. E temperar feijão, gente, pra nossa jantinha. Agora são 8h16, tá, da noite. E graças a Deus, gente, eu acabei aqui o quarto. Glória a Deus, aleluia e amém. Então, assim, ó, tirando a cama, tá? Que Miguelzinho já desforrou tudo a minha cama, gente. Então, assim, relevem, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês aí como é que ficou, tá bom? O nosso quarto aqui. Então, olha só, tá vendo, ó? Assim tá o nosso quarto, a cômoda do Miguel, que eu deixei aqui, aqui mesmo que vai ficar. Esse móvel aqui, que eu já mostrei pra vocês, tá? Que tem sapato. E acabei de ganhar um presente do meu amor, gente. Tá ali em cima. Vou mostrar pra vocês no próximo vlog, tá? Pera aí, meu amor. E eu organizei, tá? Toda a cômoda dele. Mostrei pra vocês as gavetas. Aqui dentro também, ó. Terminei de organizar o sapatinho dele. Tá? Ficou assim. Aqui em cima ficou assim, gente, ó. Coloquei alguns brinquedinhos dele aqui só pra poder dar uma graça. Aqui são os negócios de brinquedo, a minha esteira, a minha ring light, a cortina que eu falei pra vocês, ó, tá vendo? Que ela é blackout, que ficava lá no quarto da Mandinha. Olha só, ela pegou até um tamanho bom, gente, tá vendo, ó? Ela tampa, tá? Deixa eu fechar ela pra vocês verem, peraí. Então, olha só, meninas, ó, fechei ela, ó. Ela pegou um tamanho bem bom, tá vendo, ó? Aí dá pra tampar bem ali. E aqui, ó, ficou a nossa cama, né? Não, filho, que ficou esse. Ali é leve, tá, gente? É o roupão do Miguel que eu vou dar banho nele. Que esse negocinho vai ficar aqui mesmo, do lado da cama aqui, que é bom pro humor também, colocar o celular dele. E aqui ficou, tá vendo? Ó, esse criado mudo, minha Bíblia, meu caderno de anotação. E tem um bebê aqui já bagunçando, ó. E olha só o que que ele fez aqui, ó. Ó, guarda-roupa, né? E isso daqui, gente, tá? É o que falta pra poder finalizar, mas não é do quarto, tá? É pra lá, isso daqui, pra cozinha, tá bom? E é isso, tá, gente? Ficou assim. Graças a Deus que eu consegui terminar. E agora eu vou dar um banho no Miguelzinho antes de ir pra cozinha temperar feijão e fazer a carne aí pra nossa jantinha. Aí eu mostro pra vocês a nossa jantinha, tá bom? Dei banho no Miguelzinho. Tem aqui, ó, um filezinho de sassame aqui, ó. Fritando pra gente poder almoçar no azeite, tá? E um feijãozinho aqui, ó, que eu já temperei já. E já tem o arroz pronto, graças a Deus. Bom, agora são. Que horas são, amor, agora? 9h25. Quê? Quase 9h25. Meninas, agora são 9h20, tá? Da noite. Isso aqui é minha jantinha, ó. Arrozinho, feijãozinho, saladinho de repolho e filezinho de sassame, tá? Pode jantar por aqui. Miguel, você tá cheiroso agora? Você tomou banho? Sim. E essa blusa aí é do quem? É do tubarão? Bebê tubarão? Homem de ferro. Homem de ferro? Ai, ai. Ixi! Então, meninas, Miguel tomou banho, também já tomei um banho, a gente já jantou. O amor tá lavando lá a loucinha pra mim dar janta, graças a Deus. E é isso, tá? Vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Obrigada pelo carinho, pela companhia. Te espero aqui nesse mesmo canal, nessa mesma hora, tá bom? Me segue lá no Instagram,
Meu Instagram está passando na tela. Tô sempre por lá e vou amar ter vocês comigo lá também, tá bom? Ó, super beijo. Deus abençoe. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus Cristo. Tchau. Dá tchau, Mi. Dá tchau, Mi. Miguel, dá tchau pra Chuchu. Você não vai dar tchau? Não. Você não vai dar tchau, neném? Não. Não acredito. Elas vão ficar tudo triste, ó. Dá tchau pra elas. Fala assim, tchau, Chuchu. Vai, filho. Não quer, gente. Desculpa. Tchau, gente. Tchau, gente. Tchau, tchau, Chuchu. Tchau, Chuchu. Minha amiga e meu amigo, você já ouviu a palavra de Deus hoje? Deus, ele quer falar conosco todos os dias, nos dando força para enfrentar cada dia com esperança e determinação. A palavra de Deus, ela é viva e atual e continua falando conosco no dia de hoje. Olha o que o Senhor nos diz em sua palavra no Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu João, capítulo 3, verso 16. Porque Deus tanto amou o mundo que deu o seu Filho unigênito para que todo que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Minha amiga e meu amigo, Deus já deu a maior prova de amor por mim e por você, lá naquela cruz do Calvário. Ele entregou o seu Filho Jesus Cristo. E o resultado desta prova de amor nos libertou do pecado e da morte. Ei, minha amiga, não há amor maior que este, de dar o seu próprio Filho em nosso favor. Então eu te pergunto hoje, você já entregou a sua vida para Jesus Cristo como o único e suficiente Salvador da sua vida? Se você ainda não fez isso, minha amiga, não perca mais tempo, pois Jesus, ele quer mudar a tua história e dar um rumo novo na tua vida. Amém? E nunca se esqueça, minha amiga e meu amigo, que Jesus Cristo te ama e eu também. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, e eu creio que Ele permitirá. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus.